Chegou por aqui agora o técnico Rogério Ceni para a entrevista coletiva. Caiu aqui o banner. Vai recolocar aqui no local e agora sim vamos ouvir o técnico Rogério Ceni na entrevista coletiva. Então vamos ouvi-lo. Vamos lá. Faz essa derrota. O que é que vocês gostariam de... O time começou a partida até bem, chegou a ter 78% de posse de bola e aí tomou o primeiro gol, parece que a casa caiu. Abalou o psicológico da tua equipe, Rogério? Não, mas você me falou que jogou 25 minutos até tomar o gol, com 78% de posse de bola, no campo do Goiás. Contra uma equipe que tem investimento e o número de jogadores que tem, é porque essa equipe tem valores, né? Agora, logicamente que um gol... Uma bola parada, despretensiosa, cai ali no chão, fica. Alguém chuta, 2 minutos antes nós tivemos uma chance de gol clara também, que ela deu na trave, acho que o goleiro tocou, deu na trave, voltou pro Gustavo, o goleiro conseguiu, acho que com o pé, chutar. Nós tivemos as oportunidades, não conseguimos concluir em gol. E mesmo atrás no placar, claro que o Goiás começou a ter contra-ataques, isso é verdade. Mas nós tivemos boa posse de bola, boa postura de jogo. As lesões atrapalharam. Quando eu tirei o Ederson, o Gustavo logo em seguida se machucou, eu fiquei sem centroavante. O Dodô cansou um pouco, eu empurrei ele para 9 para poder colocar ele numa situação um pouco mais confortável para ele no campo. Quando nós fizemos 2-1, nós tínhamos que ter tido um pouquinho mais de calma, melhor postura, esperar um pouco mais. O goleiro dele tinha falhado no jogo contra o Vila Nova, tinha falhado no primeiro gol. O goleiro se sentia inseguro, nós tínhamos que ter um pouquinho mais de calma para tentar as finalizações entrar da área, mas o time trabalhou a bola, fez o melhor que era possível hoje, no dia de hoje. Não vejo como normal o resultado pelo que a equipe apresentou. Jogou, assim, impressionante a forma como o time tocou bola no primeiro tempo, o dobro de passes, teve calma, jogou como se estivesse em casa. Agora o futebol tem dessas, o futebol se muda numa bola parada. Bola parada muda. Tá irritado, Rogério? Impressionou, e dessa vez, qual foi? Genial, menino, muito bom. Menino foi o melhor jogador em campo, fez uma partida genial. Era a nossa preocupação, era o que nós tínhamos. Demos muito espaço para ele nas viradas de jogo, era para estar mais próximo dele. Depois que ele pega a bola e parte para cima, é muito difícil você conter. Mas o time foi leal, não bateu, não teve uma falta desleal. Agora, deveríamos ter marcado ele de uma maneira melhor. Foi o ponto de desequilíbrio. O time do Goiás muito bom, mas ele foi o ponto de desequilíbrio do jogo. Você está irritado, Rogério? De jeito nenhum, gostaria de ter vencido, gostaria de sair com a vitória, mas só tenho que tecer elogios ao time pela postura, por jogar, por buscar jogo o tempo todo, por manter posse de bola o tempo todo. Claro que você se desorganiza quando você está perdendo, é normal, todo mundo tem o ímpeto de fazer gol, então alguém abandona a posição, vai à frente, você acaba tomando gol pelo aquele abandono de posição. Isso que a gente tem que ter um pouco mais de calma, mas não estou nem um pouco irritado, chateado, triste pela derrota, porque eu acho que não é merecida a derrota dessa maneira, mas feliz porque todos fizeram o melhor que podiam dentro de campo. Professor Rogério, é importante ouvi-lo, seu time é muito bem treinado, né, e demonstrou isso no primeiro tempo. Apesar da derrota 3-1, você tem a missão de conduzir o Fortaleza à elite do futebol brasileiro. O quanto é importante, por exemplo, para um treinador que conquistou tudo dentro de campo, para você, na condição de jogador, dar um passo atrás e conduzir um time do tamanho do Fortaleza para uma Série A de futebol brasileiro? Depois de um começo que não foi legal. Acho que o time tem uma personalidade para jogar muito grande. Eu tenho jogadores que experientes e que têm a... Eu acho que todo o mérito é deles. Mas Deus. Não, quando eu jogava, eu tinha os meus. Quando eu jogava, eu fazia por merecer. E hoje o mérito é dos jogadores. Eu acho que eles têm personalidade, porque não adianta um treinador pedir uma coisa se o atleta não tem personalidade para executar. O que falta pra gente eles têm mais peças de reposição, eles têm mais jogadores para trocar. É o time que tem mais investimento, é o time que tem um elenco com 4, 5 atacantes de lado. Nós, infelizmente, não temos. O nosso melhor jogador, o nosso Michael, ele tá machucado, tá no departamento médico, que tem a mesma característica dele, que é o Marcinho. Desculpa, nós não temos dois Marcinhos. Eles têm Maranhão, eles têm o Thiago para entrar, eles têm um monte de gente, tem o Rafinha que joga, eles têm... Nós temos substituições limitadas. Agora, nós não vamos se entregar. Nós vamos lutar até o fim. Eu tenho o maior orgulho desse grupo, continuo, mesmo perdendo o jogo hoje aqui. Volto para Fortaleza, feliz com a maneira que eles se portaram dentro de campo, jogando, se não de igual para igual, até superior ao Goiás.
com o jogo normal, 0-0, tendo as oportunidades, criando, trabalhando bola, recomeçando com o goleiro, girando o jogo. Fizeram o jogo que tinha que ser feito, o jogo foi programado. Um menino fez a diferença porque nós demos muito espaço na marcação para ele. Depois tentei dobrar com o Leonan essa marcação para encurtar um pouco mais o espaço dele no segundo tempo. Mas ele hoje foi diferente no jogo de hoje pro Goiás. Rogério, e pela qualidade da partida, nós vimos hoje aqui um embate, um confronto entre as duas equipes que vão brigar pelo título, os dois principais candidatos ao título da Série B se enfrentaram aqui hoje? Eu acho que duas das equipes que possivelmente vão brigar pelas quatro vagas, né? Eu acho que o Goiás não é novidade, né? Uma equipe que tem uma folha de pagamento altíssima e que vem já terceiro ano, né? Brigando pelo acesso. Tem uma estrutura, eu pude conhecer quando nós viemos jogar contra o Vila Nova, uma estrutura de treinamento absurda, de Série A realmente. Tem o Avaí, que vem bem, apesar de ter perdido o Figueirense. Tem o Figueirense, que ganhou hoje, é o nosso próximo adversário. E essa próxima rodada tem muitos confrontos, né? Se não me engano, o Goiás pega o Guarani, né? Em Campinas. Nós pegamos o Figueirense em casa. E o futebol muda muito rápido. Às vezes você tá lá na frente, se você não abrir o olho, você perde a vantagem. Então, nós temos que se preparar. É pouquíssimo tempo, temos que recuperar os jogadores para tentar fazer nossa melhor partida contra o Figueirense. Maior conexão direto do Estádio Olímpico em Goiânia, Anderson Azevedo conversando com o técnico Rogério Ceni. Azevedo. 9:52 aqui na tribuna Band News FM. Estamos tentando retomar o contato direto do Estádio Olímpico em Goiânia. O Fortaleza perdeu 3-1 para a equipe do Goiás na Série B, Campeonato Brasileiro. E você tem o conteúdo. O delay podia fazer essa cobertura pelo lado esquerdo, por isso a opção do delay. Depois que nós estávamos perdendo, eu tive que tirá-lo e aí colocar, arriscar um pouco mais com o Romarinho e com o Leonan, que não é um ponta, mas tentou fazer essa função de segunda linha pelo lado esquerdo. Jogo sábado em Goiânia, terça em Fortaleza e sábado em Criciúma. Isso lhe preocupa, Rogério? Muito, muito pelo tamanho do elenco, pelos jogadores que saíram sentindo, pelo Bruno que tomou terceiro cartão, tá fora. Quem substitui? Provavelmente o Leonan é o mais cotado em tese, a não ser que a gente mude o esquema de jogo. O Adalberto já fez essa função, mas não foge de Leonan ou Adalberto. O Leonan ressaltou também um pouco de cansaço, sentiu dores. Eu não sei quem vai substituí-lo pelo fato de não saber quem tem condições ainda de jogo. Agora, se preocupa para terça, imagina para o outro sábado, onde a gente já viaja na quinta de novo. Mas nós temos que dar um jeito de fazer o resultado terça-feira dentro do Castelão. Essa é a nossa obrigação, é tentar recuperar os jogadores e passar confiança para que eles, e contando com o apoio do torcedor, vocês que, a gente que fala diretamente com vocês, pro torcedor de Fortaleza, pra cidade de Fortaleza, contando com o apoio do torcedor, porque é um jogo dificílimo. O Figueirense vem de vitória, nós precisamos do apoio do nosso torcedor para juntar o que a gente tem de melhor e tentar vencer o Figueirense. Para você, Rogério, quais as lições que dá para se tirar de uma derrota como essa, o time jogando bem e perdendo do jeito que perdeu? Que o futebol é efêmero, o futebol é exatamente isso. Você domina, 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 tem a oportunidade. Você não conseguiu concluir, se você faz o gol, talvez o Goiás se abre e você joga no contra-ataque. E que o futebol em 25 minutos muito bem jogados pode mudar, ter uma mudança muito drástica numa bola parada. Futebol é assim, não tem muito. Futebol é ilógico. É o jogo onde você bate, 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 bate. Uma chance do adversário, ele faz o gol, e aí o jogo, logicamente, muda. O adversário passa a ter mais confiança, passa a contra-atacar mais, a gente é obrigado a sair mais, e eles começam a ter mais chances de gol. E mesmo assim, no segundo tempo, perdendo, o time trocou bola, teve finalizações. O time fez um bom jogo nesse sentido. Agora, futebol muda muito rápido e não tem tempo para você parar, pedir tempo pro juiz para tentar dar uma corrigida. É só no intervalo e depois não tem mais jeito. Rogério, por favor, você é uma referência pra gente no nosso futebol, e em cima disso, como é que você está vendo o futebol goiano na Série B? Goiás, o Rio Atlético, você vê como candidatos a acesso? Os três, mesmo o Vila empatando ontem com a Ponte, o Atlético Goianiense perdendo uma derrota até atípica, né? Apesar do Atlético Goianiense ser uma equipe que faz
muito gol e sofre muito gol, tem essa característica, né? É, o Dagoberto fazendo 3 gols ontem, mas eu vejo as 3 equipes, o Goiás dentro do G4, o Atlético Goianiense saiu, saiu, né? Mas tá na mesma pontuação, né? E o Vila Nova com 1 ponto atrás, as três equipes brigando junto com Fortaleza, com CSA, junto com Figueirense, junto com Avaí, enfim. Tudo aberto. Curitiba, que ganhou, pega o Boa Esporte na próxima rodada, ganhou fora do Brasil. É, o Oeste, que vem subindo de produção. Todas vagas abertas, 4 vagas abertas ainda. Eu acho que não tem nada definido. Os 3 times do estado têm condições de brigar. Acho difícil que os 3 entrem, né? Isso é muito difícil. Mas vão brigar sem dúvida nenhuma, junto com a gente, junto com o CSA, com o Avaí até o fim. Tem te preocupado, Rogério, o fato de o Fortaleza ter começado atrás nos últimos jogos? Nos últimos 5. Não tem me preocupado. Tem atrapalhado muito, né? Porque, com exceção do Guarani, não começamos tão bem o jogo, e o Guarani foi superior no primeiro tempo. Os outros jogos, nós jogamos contra o Boa muito melhor, jogamos contra outro jogo em casa que nós tivemos, Londrina, jogamos muito melhor e saímos perdendo todos os jogos. Hoje, muito melhor na partida, no primeiro tempo, saímos novamente atrás. Isso é difícil, pra ter perna, tem que ter mais um gasto físico muito maior, mental muito maior, o lado psicológico também você for atleta, fica mais preocupado. Então isso é ruim, é bom uma hora sair na frente e para manter o placar. Okay. Aí, portanto, a palavra do técnico Rogério Ceni na entrevista coletiva após a derrota para a equipe do Goiás pelo placar de 3-1. Um abraço, Azevedo, bom retorno.